E a cerimônia natal no reflexão Hamutuk partido CNRT Niang, Kaira Lachanana Guzmão Hateten, Mundo Tomak acompanha ela Timor-Leste e Bihanista na Embase 7 Plus, também mais que antes na Timor-Leste resolve na São Frase Elcira nia problema ka conflito, mas de repente Hakiduk, Hamosu dúvidas ba confiança na Bihia. Ato a hao, Yenaba, buka haleu ito a mundo, Babu Kato ajuda Rainha Insira a tu resolver o seu problema. Buka ajuda Sira a halo eleições democráticas. Ho itania progresso e a construção Estado. Na construção nação, Sirare ita nesse exemplo. Boa tira. Gente, é demais. E a Rai Ruanulu e a Lara. Agora, a situação que dá nessa lei, a Bacarexira, a Tocolia, a Franqueza, se ele calade a Bahava nessa lei, ou a Lica Maiona, tama a Michela aprende, ou a Minha Halo viola, e Minha Constituição Rossis, boa também, ou a Noringami, a tu respeito. Cabe dar ruma e dar etia vai ter sapato e depois ela. Lore era graça era bem, não? Então graça, graça, e da Tataisba, capaz de ir da Locoantia, mas lá tem que até é Macedo, até que Maíta, e tem aqui do voar ela. Rai, mundo, acompanha ela. Então. Acompanha e sinta que até se irmos triste e dor. Também ida lá ao capaz de ir. No fim, e dá nessa aquilo que vale. Organização Internacional de 7 Plus, Hari Yatinan Rihun Ruasanulu, no dar iniciativa Timor-Leste, o objetivo é atuar paz para a nação Sira Memórias e conflito em Alarang, não consegue envolver uma nação quase Ruanulu Racing. Fátima Pereira, Elugayu, Ziamen.